Beleza, galera? Tô aqui para falar da K17. Era uma Glock. Ela é Spring, acionamento por mola. No caso, todo acionamento por mola de uma Spring, seja ela uma 12, uma pistola ou um revólver, sempre tem que fazer um mecanismo, atira, faz o mecanismo de novo. No caso, meu mag tá sem BB, ele cabe 12 BBs, mas eu sempre boto 10, 11 para não forçar muito a mola. Dizem que não é bom dar tiro seco porque estraga o pistãozinho dentro, pode quebrar aqui os mecanismos dela, então a gente faz assim e ela tá desengatilhada. O gatilho dela aqui, como vocês podem ver, tem uma travinha de segurança. No caso, apertando do lado, ela não dispara. Se encaixar o dedo totalmente no gatilho, ela dispara. As travinhas dela aqui, no caso, essa daqui é enfeite, ela não funciona. E essa aqui é a trava do mag, certo? A minha, no caso, eu tirei a ponta laranja, porque a minha intenção é botá-las na parede. Vou adquirir mais agora, mais uma mês que vem. Fica de olho aí para saber qual que é. Garanto que vocês vão gostar. Valor dela, eu paguei R$300. Mas o que? Veio ela. Comprei mais 2.000 bebês de 12 gramas. É bom ter uma de 12 gramas e um pote de 20 gramas. Por quê? As 12 gramas ela vai mais longe, mas ela não tem, como é que eu vou dizer assim, o tiro não é tão exato. Quanto mais pesada, mais o tiro fica preciso, só a distância fica menor. Quanto mais pesada a BB, menor a distância do tiro, mais a mira fica mais certeira aí, no caso. Ela não voa, não fica tão leve, no caso, né? Vocês podem entender. Então, comprei a Glock, 2.000 BBs, 12 gramas, e ganhei de brinde uma granadinha, porta BB, bem legal. Eu gostei pra ter em casa, assim, não pra jogo, né? Ter uma Spring. Spring não é boa pra jogo, só se for jogar com outras Springs. Eu tenho também uma CO2, vocês já devem ter visto aí, eu até estava tentando vender ela, mas não sei se eu vendo, se eu arrumo o carregador, que é bem carinho para comprar um outro mag, magazine, carregador, aí depende, como vocês quiserem chamar aí. Então, tudo isso paguei 300 pila, vale a pena, para quem gosta de arma não tem muita grana, né, assim como eu, vale a pena. Tem uma travinha no gatilho aqui de segurança também, que eu não falei. Eu gostei muito dela. Queria buscar uma que abria a janela, mas dizem que o distribuidor já tá difícil de conseguir. Mas pra mim essa daqui muito legal. Agora mês que vem busco outra e vocês vão ver qual é que é. Garanto que vocês vão gostar e o preço também é bem acessível. Talvez eu busque até duas,